A festa vai começar, mas você está preparado para o que vem depois? À meia-noite, ele surge, o mascarado sem nome. Seus olhos te seguem, e, quando ele te escolhe, a festa acaba para você. Um bloco aparece nas sombras, mas quem entra, desaparece. O som da música vai invadir sua mente, mas, ao ouvir, você nunca será o mesmo. Há um corpo perdido na rua, observando, esperando. E a luz cega quem se aproxima. Mas o que ela revela? O carnaval guarda segredos que você não quer descobrir. Você vai ignorar ou se perder de vez. A lenda do mascarado sem nome. O carnaval estava no auge, e o som das batidas ecoava pelas ruas, misturando-se com risos, cantos e o brilho das fantasias que giravam e dançavam pela noite quente. Os foliões estavam absortos na folia, sem perceber que, em meio àquela algazarra, havia algo mais se movendo nas sombras. Algo que não deveria estar ali. À meia-noite, quando o relógio da torre na praça central tocou com sua última batida, um frio repentino tomou o ar. A multidão, que antes vibrava com a energia de um bloco animado, sentiu o clima mudar. Foi como se a festa tivesse sido interrompida por uma presença invisível. Mas ninguém sabia, de fato, o que estava acontecendo. Foi então que ele apareceu. Ninguém sabia de onde ele viera, e ninguém jamais soubera. Ele surgiu do meio da multidão como um espectro, vestindo uma fantasia impecável, mas com uma máscara tão estranha que nem parecia humana. Seus olhos, grandes e escuros, estavam fixos em algo, ou alguém, com uma intensidade tão penetrante que parecia atravessar a carne e a alma. Ele se movia silenciosamente entre os foliões, mas sua presença parecia ser sentida, como uma sombra que ninguém conseguia desviar. Era impossível não notar que ele estava sempre ali, em algum lugar perto. Por mais que você tentasse se desviar, algo o atraía para ele, uma força invisível que parecia estar apenas esperando o momento certo para se revelar. Ele não se misturava à festa. Não ria, não falava, nada além de seus olhos. Aqueles olhos que conseguiam ver além do que os outros podiam. Dizem que, quando ele olha para você, algo dentro de você começa a mudar. Não é visível, mas a sensação é como uma marca invisível que se gruda na pele. Quem cruzar seu olhar estará marcado para sempre. E, à medida que o tempo passa, não importa onde você vá, os passos desse mascarado começam a seguir os seus. Você o sente em cada esquina, em cada sombra que se estende além da luz dos postes, como se ele estivesse esperando, observando, sempre um passo atrás, como um eco distante que não para de se aproximar. Era como se ele soubesse coisas que você nem sabia sobre si mesmo. Seus olhos observam algo em você, um segredo, uma fraqueza, um medo que só ele pode perceber. E então, a cada dia que passa, você sente sua presença mais forte, mais palpável. Os sorrisos dos outros começam a perder a graça. E, por mais que tente fugir, sempre há uma sensação de que ele está ali, ao seu redor, esperando o momento certo para se mostrar. Mas o pior de tudo é que ele nunca fala. Não há palavras, não há sons, apenas o olhar. Ele se aproxima, lentamente, sem pressa, até que, finalmente, quando você menos espera, ele aparece, não mais distante, mas ali, à sua frente, no meio da rua, entre as pessoas. E naquele instante, o tempo parece parar. O barulho do carnaval desaparece, e tudo o que você consegue ouvir é o som do seu próprio coração batendo acelerado. Ele está lá, diante de você, e seus olhos já não são mais um mistério. Eles sabem tudo sobre você, mais do que você mesmo. E, então, como se tivesse sido cortado do resto do mundo, o carnaval perde a cor, a energia, a alegria. Você já não está mais na festa. A música já não é mais música. O movimento já não é mais dança. Tudo em sua volta se transforma em algo frio, distante, sem sentido. O mascarado se aproxima com a lentidão de um pesadelo. E, no instante em que você percebe, a festa acabou. O carnaval foi uma ilusão, uma distração.
O real é bem mais sombrio do que você jamais imaginou. O mascarado, silencioso, segue seu caminho, enquanto você fica para trás, preso em uma realidade que não pertence a você. E, enquanto você tenta entender o que aconteceu, o carnaval continua. Ou melhor, tenta continuar. Mas algo mudou, algo dentro de você, e você agora sabe. Ele está sempre observando. O Bloco dos Perdidos. Naquela noite de carnaval, a cidade estava tomada pela folia. As ruas vibravam com as cores e sons típicos da festa, as vozes se misturando ao som dos tambores e das músicas de carnaval. Os blocos passavam, e todos dançavam com alegria. Todos, exceto aqueles que estavam procurando algo que não sabiam o que era, algo que não fazia parte da festa, algo que, em algum lugar entre os confetes e as marchinhas, se escondia nas sombras. Dizem que, no fundo de cada folião, existe um pedaço da alma que fica perdido, esperando encontrar seu lugar. E é para essas almas perdidas que o bloco aparece. Ele não segue a ordem natural do carnaval, não se alinha com nenhum bloco tradicional, e sua presença é sentida apenas pelos que se encontram em uma busca desesperada. Quem está perdido de verdade, seja de corpo ou de espírito, escuta os primeiros ecos. E eles sabem que não podem ignorar o som. Na madrugada, quando todos os outros blocos já se dissiparam e a festa começa a diminuir, algo misterioso começa a tomar conta das ruas. Ninguém sabe ao certo como o bloco surge, mas ele sempre aparece, sem aviso prévio. Ele não tem nome, não tem cara. Ele não é como qualquer outro desfile, mas há algo indescritível sobre sua chegada, algo que faz a carne arrepiar e o sangue correr mais rápido. É como se a própria cidade soubesse que ele estava chegando, como se os próprios alicerces se preparassem para sua marcha. E então, surge. Não há carros alegóricos. Não há fantasias vibrantes ou sorrisos iluminando os rostos. O que se vê é uma massa de sombras, figuras encapuzadas, dançando ao som de tambores que não tocam música, mas batem de maneira incessante e desesperada. O compasso não é de alegria, é de desespero, como se cada batida representasse a busca incessante por algo que nunca será encontrado. Quem ouve, quem sente, não pode evitar. As pessoas começam a se aproximar, como se fossem atraídas por uma força invisível. Aqueles que estão perdidos em seus pensamentos, vagando sem propósito, são os primeiros a sentir a chamada. Seus pés se movem, e sem saber como, eles acabam dentro daquela dança macabra, no meio da multidão sem rosto. A questão é que ninguém sabe para onde o bloco vai. Ele não segue um caminho claro, como qualquer outro desfile. Ele aparece no meio das ruas, no meio da festa, mas não está lá para celebrar. Ele está lá para consumir os que o seguem. E, quando alguém entra nesse bloco, algo dentro deles desaparece. Não fisicamente, não de imediato, mas algo no âmago do ser começa a se desvanecer. A sensação de estar perdido toma conta de uma forma tão intensa que quem já entrou nunca mais retorna. Os que foram engolidos por ele não são mais vistos. Ninguém jamais fala sobre eles depois da noite em que desapareceram. E o que é ainda mais perturbador é que não há um lugar físico onde esse bloco se origina. Ele não existe no mapa, não está atrelado a um endereço. Ele é como uma brecha no tecido da realidade, um furo onde os perdidos caem e nunca mais encontram a saída. No entanto, sempre há alguém que sente a curiosidade apertando os corações. Como uma chama invisível, ela atrai aqueles que não estão completos. Eles se aproximam, talvez por um erro de julgamento ou talvez porque sabem, no fundo, que precisam ver até onde vão, até onde sua alma os leva. E, então, eles ouvem os tambores. Não os tambores comuns. Esses têm um som que reverbera na mente, mexe com o ritmo do coração, faz a pele arrepiar. Cada batida ecoa dentro da pessoa, como um grito silencioso que ressoa pela espinha, acordando algo de dentro. Mas antes que eles possam parar, antes que o último pedaço de sanidade se agarre a eles, eles são arrastados. Eles entram, e o bloco começa a marchar. Mas ninguém volta. E, no meio do som dos tambores,
Quando o bloco já se perdeu na neblina, outra batida ressoa no ar. Um som que soa como um aviso. Ou talvez como um aviso para aqueles que ainda não ouviram a chamada. Para aqueles que, talvez, ainda possam escapar do que está por vir. E, em algum lugar entre as sombras, outra alma perdida espera ser encontrada. O som que enlouquece. A cidade fervia com a batida da festa. O som vibrante do carnaval ecoava nas ruas, nas praças, nos becos iluminados pelas lâmpadas coloridas e pelas luzes dos carros alegóricos. Mas, em um canto esquecido da cidade, onde a alegria nunca tocava e o calor do agito não chegava, algo muito diferente estava acontecendo. Era como um segredo sussurrado, algo distante, quase como uma memória esquecida que não sabia como voltar. Quando o relógio da meia-noite batia, e o som dos blocos se afastava das ruas mais movimentadas, uma melodia começava a emergir nas sombras. Baixa, quase inaudível a princípio, ela surgia em pontos esquecidos da cidade, nos becos estreitos e nas vielas sem vida, e ninguém sabia de onde vinha. Ela não era da festa. Ela não fazia parte do carnaval. Mas quem ouvia? Quem ouvia? Não conseguia escapar. A música começava suave, como um sussurro que escorrega pelas frestas das portas fechadas. Era hipnotizante, mas ao mesmo tempo, incomodava, como um farol piscando na escuridão, piscando insistentemente até que seus ouvidos não conseguissem mais ignorar. Aqueles que estavam na sua rota a ouviam primeiro em seus pensamentos, uma melodia que surgia como uma onda suave, envolvente, mas não era algo agradável. Não, era algo mais profundo, mais insidioso, como uma dor disfarçada de prazer, uma batida que você não conseguia evitar. Quando a música tocava, ela se infiltrava, vagarosamente, nos recantos mais secretos da mente. De início, as pessoas tentavam se afastar, se distrair, mas quanto mais tentavam negar, mais ela se fixava. A melodia se arrastava por dentro da cabeça, distorcendo os pensamentos, criando imagens onde não havia. Os olhos começavam a enganar, a visão se torcendo em formas desconexas. As cores da rua, o brilho das lanternas, a dança das sombras se tornavam algo novo, algo que não era mais real. Era como se a própria realidade estivesse sendo desconstruída, pedaço por pedaço. Então, as pessoas começavam a ver coisas. No começo, eram só figuras distantes, distorcidas pelas bordas da visão, como vultos que não pertenciam àquela noite. Depois, as imagens se tornavam mais claras. Fantasmas dançantes, vultos em movimento, rostos familiares que se desintegravam em um sorriso grotesco, figuras de olhos vazios que se arrastavam como sombras. Mas o pior era o riso. Um riso que não vinha de ninguém, mas estava em cada nota da música. Um riso que se tornava parte da melodia, tão envolvente, tão descontrolado, que aqueles que o ouviam eram como marionetes presas nas cordas invisíveis de uma sinfonia macabra. Eles dançavam sozinhos, em completo transe. Não mais parte da multidão alegre do carnaval, mas distantes, afastados, como se estivessem em um universo paralelo. Seus corpos se moviam ao som da música, mas não havia ninguém ao seu redor para acompanhar. Era como se estivessem sendo guiados por uma força que não era humana. Seus olhos vazios não viam mais as ruas ou as pessoas, apenas o vazio, preenchido pela batida incessante, cada vez mais rápida e frenética. Mas o pior ainda estava por vir. À medida que a música avançava, os movimentos se tornavam mais erráticos. As pessoas que dançavam não sentiam mais o chão sob seus pés. Elas se perdiam, se deixando levar cada vez mais fundo na melodia, até que seus corpos não aguentavam mais. O som, já tão distorcido, envolvia suas mentes até o último acorde. E naquele instante, algo mudava. O último acorde da música, tão alto, tão agudo, vinha como um golpe. E, com ele, o corpo desabava, como um fantoche sem cordas, caindo inerte no chão. Mas, como se nada tivesse acontecido, a melodia desaparecia, deixando apenas o eco daquelas almas perdidas, vagando pelas ruas,
sem saber que sua dança nunca mais teria fim. A cidade, em seu frenesi carnavalesco, jamais perceberia aqueles que haviam se perdido para sempre. Mas a música, a música sabia exatamente onde estavam. E, enquanto a melodia se afastava, o som ainda ressoava em algum lugar profundo da noite, esperando o próximo corpo a chamar. Enquanto a festa continua, o eco da música sempre permanece. O carnaval sem fim. O som do carnaval nunca deixava de ecoar pelas ruas. Mas, por trás das luzes cintilantes e dos confetes que flutuavam pelo ar, havia algo que não era visível aos olhos da maioria. Algo que se escondia nas entrelinhas da festa, no limite do olhar atento e do corriqueiro. E foi assim, à medida que o relógio marcava 3 horas da manhã, que uma rua, antes cheia de vida e alegria, começava a se fechar. Dizem que ninguém notava, que a festa continuava, como se o tempo tivesse se diluído no frenesi da dança e da música. Mas para aqueles que estavam prestando atenção, algo estava acontecendo nas sombras, nas esquinas esquecidas, onde as luzes não chegavam. Lá, uma rua se formava, uma rua que não existia antes. E, por mais que você tentasse lembrar do nome ou da localização, ela simplesmente não aparecia nos mapas. Não importava quantas vezes você a procurasse, ela só surgia quando o relógio caía naqueles exatos minutos, quando o mundo parecia se ajustar a um compasso desconhecido. Era uma rua tranquila, sem barulho, sem movimento. Mas, ao fundo, algo chamava. Um som, suave a princípio, como um eco distante, como uma melodia vagarosa que se arrastava entre os becos da cidade. E logo aqueles que estavam mais próximos, os que estavam perdidos em seus próprios pensamentos, os que procuravam algo além da festa, começavam a se mover, atraídos pela melodia hipnótica. Quem a ouvia não podia resistir. O som os puxava para dentro, como se as notas fossem garras invisíveis, que arrastavam a alma para um lugar distante. Não havia como parar. Não havia como voltar. Uma vez que você colocava um pé nessa rua, o resto do mundo se dissipava, desaparecia, como se nunca tivesse existido. A festa que estava fora da rua se tornava um eco distante. E, à medida que você avançava, o tempo começava a se perder. A rua não tinha fim. A festa não tinha fim. Era como uma espiral infinita, onde cada passo que você dava parecia trazer você de volta ao mesmo lugar, a mesma risada, o mesmo compasso, mas sem jamais chegar a algum lugar novo. As pessoas estavam ali, dançando, mas algo em seus olhos dizia que elas não estavam mais na mesma festa. Elas não estavam mais no mesmo tempo. Seus corpos se moviam, mas suas almas estavam em outro lugar, como se estivessem presas em uma repetição interminável de carnaval, um ciclo que nunca encontrava uma saída. Quando os foliões começavam a perceber que estavam presos, que o tempo não passava mais, que o relógio já não marcava mais nada além de números vazios, era tarde demais. O carnaval, que parecia ser uma celebração, agora se tornava uma prisão, uma celebração sem alegria, uma festa sem propósito, um eterno momento sem mudança. Eles olhavam para trás, esperando encontrar a rua que tinham deixado para trás. Mas, quando o faziam, tudo se desvanecia. O caminho, as luzes, as pessoas, tudo sumia. E, em um estalo, o carnaval recomeçava. Sem aviso, sem explicação. A cada ano, mais pessoas eram atraídas para essa rua secreta. Mais almas se perdiam nas batidas da música, nas luzes cintilantes que nunca se apagavam, na dança que nunca tinha fim. E quando olhavam para trás, tudo o que viam era a rua se fechando, como uma cortina caindo sobre um espetáculo que se repetia sem parar, ano após ano. O som hipnótico os envolvia mais uma vez, e o ciclo recomeçava. Mas, ao fundo, em algum lugar além das sombras da festa, algo começava a se mexer. Algo que talvez estivesse esperando a próxima alma perdida. Algo que sabia que, em algum momento, alguém ouviria a melodia e cairia na armadilha, levando consigo o peso de mais um carnaval sem fim. E assim, o relógio continuava a marcar as horas,
e a festa nunca parava. Até que, talvez, no próximo ano, alguém fizesse a mesma escolha. Você ainda está aqui? Então, já sabe, o carnaval nunca é só diversão. Se você se atreveu a descobrir o que acontece nas sombras, compartilhe suas teorias nos comentários. Quem será o próximo? Não deixe de curtir, se inscrever e ativar as notificações, porque o que vem por aí vai te deixar ainda mais intrigado. Temos muitas outras lendas, mistérios e histórias aterrorizantes esperando por você. Apenas não se perca. Explore os outros vídeos e mergulhe ainda mais fundo no que o carnaval tenta esconder. A festa nunca acaba. Mas será que você vai escapar?